O que os garotos da Tailândia e as semifinais de Wimbledon podem nos ensinar? Meu nome é Daniel Moraes, eu sou coach para alta performance esportiva. E claro, além da parte óbvia que esses dois eventos podem nos ensinar para a vida, se você pegar a semifinal de Wimbledon, o Djokovic e o Nadal eles precisam interromper para jogar no dia seguinte o restante do jogo, e o jogo estava 2-1 para o Djokovic. Se você entende de tênis, ótimo, se você não entende, vai caber para você também. Os dois, eles têm que agora começar a entender e pensar sobre o que vai acontecer no próximo dia. E se você fosse técnico dos dois, o que você falaria para eles? Ou se você fosse os atletas, o que passaria na sua mente? Se você disse algo do tipo, putz, eu não sei o que eu faria, ou ah, eu manteria, ou manteria o foco, ou agora eu vou para cima, ou vamos manter firme, vamos jogar melhor agora. Se você disse coisas desse tipo, eu convido você a entender mais sobre a mente, o funcionamento da mente, porque nós temos uma mente extremamente preguiçosa, onde ela vai sempre buscar o mais fácil para manter a sobrevivência. Isso é extremamente fundamental para nos manter vivo. Porém, tem uma pegadinha quando você fala assim, por exemplo, vamos manter. Isso existe, é um problema, porque o vamos manter pode ser que mantenha você numa zona de conforto, mantenha você numa zona onde você não queira estar. E lembra, sua mente quer fazer o mais fácil. Então ela vai manter você fazendo o mínimo necessário, porque o manter é uma palavra muito abstrata. Vamos manter o quê? Outro problema é que manter é relacionado a uma comparação, ou seja, nesse momento a sua mente vai ter que pensar: peraí, manter o quê relacionado a quê? E um dos maiores perigos para qualquer esportista é começar a pensar demais, porque a nossa mente racional não tem a capacidade de ter muitas coisas ao mesmo tempo na mente. O melhor jogo, seu melhor jogo de todo mundo está no inconsciente. O jogo acontece e você nem sabe por quê. Porque está no seu inconsciente, que tem uma capacidade enorme de ação. Agora, no seu consciente, não. Ou seja, se você começa a pensar, vamos manter, você vai manter o quê? E aí você tem que começar a pensar a respeito. O melhor nessa situação é você dar uma informação clara para o seu inconsciente. Faça isso. A estratégia agora é essa. Sabe por quê? Porque vai começar um novo evento. Um novo jogo. Toda vez que muda o game, que muda o set, que muda o lado, que muda o dia, você está mudando o evento. Você já não é a mesma pessoa de antes. Você está mais cansado, você está mais estressado, você está perdendo, você está ganhando. Já mudou, é um outro evento. Por isso que manter, seguir, ficar firme são palavras abstratas que o seu inconsciente não entende. Você tem que falar exatamente o que ele quer. E aí eu faço o link com os garotos da Tailândia. Eles não tinham opção. Eles ficaram presos numa caverna por 18 dias. E se ninguém varia, ninguém iria para uma caverna ficar preso 18 dias sem comer. E eles ficaram. Como é que o corpo humano consegue, sendo que normalmente a gente não conseguiria? Se a gente tivesse opção, a gente sairia. Ou seja, nós temos mais capacidade do que nós imaginamos. Nós conseguimos ir além do que a nossa mente, o nosso corpo consegue ir além do que a nossa mente diz. Porque a nossa mente quer economizar energia. A mente dos garotos estava o tempo todo falando, vamos sair daqui, pensando coisas negativas. Só que eles não tinham opção. Eles tinham que ter uma única coisa em mente: a sobrevivência. Eu preciso me manter vivo. E aí, o corpo humano, como é perfeito, ele vai dar um jeito de fazer aquilo. E aí você pode fazer o paralelo também à semifinal, outra semifinal de Wimbledon, que o jogo durou 6 horas e pouco, onde os dois jogadores não estavam preparados para 7 horas de jogo. Mas como é que eles aguentam aquilo? Porque o nosso corpo consegue ir além. Nós temos uma mente que pode ir além se a gente deixar o nosso inconsciente agir. Se a gente não ficar atrapalhando o tempo todo. Se a gente der uma informação clara do que é para fazer. No caso dos garotos era sobrevive. Sobrevive mais um dia. Sobrevive mais um dia. Dá um jeito de encontrar água e você vai sobreviver. Eles usaram muito também a meditação, que é a arte de conseguir deixar os pensamentos virem e deixar os pensamentos ir embora. Isso é fundamental para todo mundo, para todos os trabalhos, todas as profissões precisam disso. Os pensamentos negativos vêm, só que eles têm a capacidade, com o treino mental, de deixar eles embora. E é exatamente isso que os atletas na semifinal de Wimbledon precisavam naquele momento. Os pensamentos ruins vão vir, mas eu preciso deixar embora, porque eu preciso focar no que eu tenho que fazer. Qual é a estratégia? O que eu vou fazer nesse momento? E esse é o mais importante. Focar no que você deve fazer. E os garotos nos ensinaram, e a semifinal de Wimbledon nos ensinou. Então, se você quer ir além, se você quer mais, tenha uma mente preparada, uma mente forte. E saiba exatamente o que você quer. E dê essa informação que o seu inconsciente vai executar.
Conscientemente os garotos não conseguiriam ficar lá, mas o inconsciente deles mostra que nós sim podemos mais. Sempre nós podemos mais. Tá certo? Se gostou do vídeo, curta, compartilha, curta o canal para receber novos vídeos. Tem palestras, workshops, fique ligado no site. Também tem um curso online que você pode estar participando e fortalecendo a sua mente, tornando uma mente de campeão. Tá bom? Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo.